Ou, vocês viram? Agora que eu vi ali a Nana usando o emote da Veibei. Vocês viram o debut da Veibei? Meu Deus, meu brother. Uau. Eu estou idiota, chat. Essa... Eu vou mostrar aqui o debut da Veibei, mano. A gente vai ver juntos aqui o debut da Veibei, mano. Olha isso. Olha isso. I have a stream deck, which is like key bindings. Mano, really o tracking é incrível, maluco. Ficou incrível. Ela é gringa, tá? Ela é gringa, obviamente, né? Deixa eu dar uma pulada pra frente aqui pra ela mostrar as outras coisas. Pera, a internet tá me abandonando. Aí. Meu Deus do céu, o que é isso? Peraí. O momento errado, chat. O momento errado. Escorregou. Vai vida de filme. Calma, lugar errado. Aí, ó, cabelo curtinho e tal. Ela tem três cabelos. Eu gosto mais do cabelo comprido e do cabelo de Twin Tails, mas esse cabelo ficou bom também, ficou incrível. Aí aqui é a roupa dela inteira aí, ó. Ficou incrível demais, chat. Meu Deus, isso tá incrível. Tá incrível demais, velho. E ela tem outra roupa que é essa roupa aqui ainda. Segura! Velho, ficou incrível. Parabéns pra Veibei. A Veibei, ela... Basicamente, ela estabeleceu um novo nível de qualidade, velho. Isso, tapa, Veibei. Obrigado. Pensa em abrir o modelo dela no PC da Jay. Pensa em abrir no meu PC, velho. Sabe o que vocês iam estar escutando no fundo da live?